Recibe nuevamente Sergio Roberto. Atención, que puede llegar por dentro. Ahí está Neymar. Va a llegar el segundo del Fútbol Club Barcelona. Neymar, que encontró esa pelota de Rering, que se resbaló junto a Emery Laporte. Gana el Barça. Bola para tentar tipo de lançamento para o Neymar. Bandeira já deu impedimento. Ele ia fazer um golaço. Ele já estava dando chapéu no goleiro, matando no peito. De Neymar. E tá, parece que acabou aí que na hora que a bola parte, já está à frente da linha defensiva. Largo el balón para Neymar, logra escapar Neymar, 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 por arriba, gol. Football from Barca once again. Messi into Neymar. Neymar, oh, it's a stunner. What a brilliant goal that is from Football Club Barcelona. Back of the net with a wonderful little finish.